2 toneladas de drogas foram incineradas ontem em Juiz de Fora, na Zona da Mata. Crack, cocaína, maconha e outras substâncias que tinham sido apreendidos em operações da Polícia Civil no combate ao tráfico foram queimados. O delegado responsável, representantes do Ministério Público, do Judiciário e da Vigilância Sanitária acompanharam os trabalhos. Muito bem.